bem claro pra quem achou o corpo que é melhor não foder com os hienas. Ah, boa ideia. Eu vou ajudar. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isto não é um treinamento. Repito, não é um treinamento. Nosso trabalho é não deixar ninguém chegar pela costa. Só fica aí de zóio bem aberto. Avistei alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Ai, caralho. Olha aí, pessoal, quem tá chegando na live agora, já compartilha a live e bota aí no comentário qual jogo você quer que eu jogue. Tem FIFA, Fortnite, PUBG, Mobile, COD Mobile. Mano, aqui nós jogamos de tudo. Cachorro louco, pai. Você é louco, o pau quebrando aqui. Um amigo ou inimigo, será? Inimigo. Os caras de força mesmo, hein? Ô, louco. Bosta mesmo, hein, pai? Fudeu, ah, agora já era, agora eu morri, mano. Que bagulho. Ixi, subiu o ninho. Mano, tá brotando gente da né? Na boca. Tem mais um. Né? Que isso, cara, de terror, o cara caiu. O que é isso aqui pra pegar? Ah, é munição. Brabo. Que eu tô precisando de munição. Cê é louco, pai? Esses caras estavam aqui e me ajudou. Tá de sacanagem. Mentira. E eu, hein? Os caras tudo armado ali em cima da torre. Ninguém me ajudou, mano. Área segura detectada.
Amor não quebra meu pó. Seu correio, confira. É que eu vejo o correio aqui, velho. Loja, vestuário, vestuário. Botinha Pan. Esse aqui, né, mano? Ah, esse aqui que eu tenho. Tenho três. Só. Disponível. Tem que abrir essa parada, mano. Ah, não. Não sai. Mano, onde que tá esse negócio, velho? Louco. Ah, eu consigo comprar essa parada aqui, ó. Não, mano. Sem tudo. Ei, valeu pela ajuda aí. Você devia falar com o Manny, nosso coordenador. Lá em cima, na sala azul. E passa aqui se precisar de alguma ajuda com a sua tecnologia. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ô, louco, o cara morrendo aqui. Cara morrendo, pai. Isso é você. E isso é a capital. É você.
Sou o Manny. Cuido do rádio. Imagino que o alerta da Division te trouxe aqui. Muito feliz em te ver. Deixa eu te mostrar o quanto a gente tá ferrado. Desde que a JTF implodiu, a cidade virou um playground pra um bando de assassinos. Temos várias facções principais e um bando de aproveitadores que sugam os restos que ficam pra trás. Algumas colônias de civis ainda estão resistindo a essa vilania, mas precisam de mais ajuda, especialmente desde que a rede da Division ficou inativa. Essa é a Kelso. Ela é uma das últimas agentes com vida em DC. E vem operando a partir da 4 em missão prioritária. Seria bom falar com ela. Se tem alguém que sabe como restaurar os sistemas, é ela. Ah, e se apresenta para os nativos enquanto isso. Vai confortá-lo saber que tem um novo xerife na cidade. A propósito, agente, desce as escadas e conversa com o intendente. Ele pode te arrumar a tecnologia da Division. Você vai precisar de uma vantagem. Eu quero essa vantagem, né? Acho que eu vou agora pra cá. Temos uma nova habilidade pra você. Qual você quer? Qualquer uma, mano. Drone, torreta, pulso. Mira guiada. Quero usar hack. Escudo, lançador químico, vagalume. Eu ia comer, mano. Acho que eu vou querer... Mina guiada, colmeia. Não sei, cara. Não tem a função. Não sei. Acho que tá difícil pra escolher o pulso. Não sei o que essa porra faz. Ah, tem aqui. Cada habilidade vai variando. Cada variante de habilidade possui efeitos diferentes em combate. Escolha a variante. Lança um pulso na área ao redor, localizar inimigos e os marcadores nos indicadores agentes. Ah, esse aqui é pra localizar onde está o pessoal. Se ativa ele... Escanear o local. Vou pegar essa. Uhum. Ah, esse aqui é mais da hora, né? É melhor. Até mais. Valeu. Valeu, parça. Como que eu escolho essa arma aqui, mano? Só no nível 3, né? Pelo que tá falando ali. Nível 3 a gente volta aqui, então. Ou... As armas é top aqui. Colete, ó. Tem que ter moedinha pra comprar, mano. Não tem nada até agora. Mano, só tem você aqui, que preferência. Só tem o cara ali, ele valeu pela preferência. Acho que esse jogo aqui ele é online, ele é cooperativo online, então. Consegui ver o mapa. Tem mais gente no jogo, provavelmente. Tem que ir lá no teatro agora. Seleção do local, ativo GPS, ó, ativo GPS, filé, como é que foi? Posta que foi, ativo GPS, encerrar tutorial. Vamos lá então, pai, vamos fazer uma baguncinha. Libera esse helicóptero aí pra mim, libera esse helicóptero aí, velho.
Eu não libero helicóptero, mano. Como é que eu vou? Vou a pé, mano. Você é louco, mano. Ô, louco, e a pé, velho. Uma coisa de cada vez, as regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados, sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis, nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado. Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! É isso, meu pai. Qual a chance? Prontos? Ih, man, você tá bem aí, man? Ô, louco. Dá pra saquear, ó. Saquear tudo. Fica esperto, mano, esses caras aqui estão. Dispositivo portátil detectado. Saqueei. Agora? Essa vai ser das boas. Não se virem a gente primeiro. Fica de cabeça baixa, caralho. Olha só esses idiotas. Nem faz ideia do que tá pra rolar. Essa é a ideia, porra. Abaixa a caralha da cabeça. O que a gente tá esperando? Eles nem têm arma. Vai ser tipo pichorra de festa de criança. Vai se decepcionar. Eles não têm um doce esperando a gente. A graça não é o doce. A graça é ver os pedacinhos voando pra todo lado quando você desce a porrada nela. Aposto que ainda vai dar pra curtir bastante. Oi. Você é doido, pai. Vou entrar nessa briga aí agora. Só tem eles. Tomou ali na perna, ficou machucado. Ah, não vai fugir. Sério que os caras não estão na granada? Oh! Coloquem. E aí, galera, se vocês estão gostando da live, dá aquela comentada monstra. Já fortalece, hein? Fideliza aí. Fideliza aí que agora o bicho vai pegar. Acho que eu fiz uma merda aqui.
Pegaram ele. Ai. Ó, pesado, hein, mano. Pegou pesado, hein. Seu trouxa. Gás é esse, velho? Não vou passar ali não, vai que eu morro, mano. Não consigo pegar alguma coisa no chão. Nada. Ah, mano. Cidade tá cansa. Ixi, consigo matar os bichinhos, mano. Matei um viado. Bravo, mano. Eu mato em cima do caminhão mesmo. Onde passar em tudo quanto é buraco? Justo, não, não. Tem que encontrar os amigos da Guarda Nacional. Eles estão com medo de serem convocados para ajudar na quarentena em Nova York. Ok. Valeu. A coisa tá séria. Valeu, Fela. Você lembra da gripe suína? Todos se alarmaram à toa. Você vai ver. Em alguns meses, ninguém vai se lembrar do que foi a gripe do dólar. Que nem o bug do milênio. Bug do milênio? Você sabe mesmo fazer a gente se sentir velho. Eu tô zoando com você, mas eu não sei. Dessa vez não parece o tipo de coisa que some do nada. As pessoas estão com medo. Você sabe o que acontece quando as pessoas ficam com medo. Você se preocupa demais, garoto. Passa a carteira. É. Não estamos de brincadeira. De jeito nenhum. Falei perdeu, é perdeu, coroa. Socorro! Alguém ajuda aqui! Liga pra emergência! Rápido! Por favor. Morreu um cara aqui, mano. Aguenta firme, tio. Ixi, coroa morreu, mano. Não, vamos desativar lá. Acho que o cara morreu, né? Que não tinha ninguém ali. Você tá chegando na colônia do teatro. A mulher que lidera a área se chama Odessa Sawyer. Tenta não irritar ela. Vou meter um tiro na cara dela. Ai! Que isso, mano? Deu uma ameaça detectada, como assim? Ah, esse aqui é um forte nosso. Ah, tá de sacanagem. Eletrônico detectado.
Rabo. Galera, pra quem curte a live, tá 1080p, tá? Pode estourar a qualidade no máximo aí que afilé a live. Você quer? Eu tenho. Se não tiver, eu consigo. Mabe, volta só. Tá me parando. Vamos lá então, né? Abandonado. Opa, e aí? Mano, isso aqui tá me incomodando, velho. O que que tem aqui pra mim que eu não tô entendendo? Olá. Não entendi nada. Depois eu vejo isso. Galera, isso aqui é basicamente o início do jogo, tá? Tô fazendo a gameplay desde o início, desde a hora que eu instalei o jogo até agora. Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair. Eu devia ter ido com ela. Quando mas eu chegar só no modo atrapalhar. História, assim que você vai estiver falando, não vou falar, não. Vou deixar vocês ouvir. Fica melhor. Eu sei que você tem os seus problemas pra resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha pra me afetar. Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. Dispositivo portátil detectado. Nova missão. Essa Sawyer Eleanor foi presa pelos hienas para negociações contra a colônia do teatro. Precisamos salvá-la viva. Boa, e sem então. Ferimentos. A agente Kelso já está no local. Vamos tentar atrapalhar os planos dos hienas para que vocês consigam entrar e se preparar para salvar a refém. Os hienas já estão aqui há algum tempo e conhecem o prédio, mas não devem estar esperando um ataque. Dispositivo eletrônico detectado. Mano, sou level 3, então acho que aquela arma que dá para... Acho que eu sou level 3. Não, nível 2 ainda. Porra.
Nível 2, mano. Eu não quero ser nível 2, quero ser nível 3. Nos últimos dias, acho que... Mas não dá, mano. Recebendo o pedido de apoio. Oxi. Convite recebido para a equipe de um agente. Estação de organizar a partida, deixa eu ver. Mano, quando eu joguei um, tinha mais gente jogando, velho. Tinha muito mais gente jogando. Nossa, no mundo aberto, deixa eu ver. Procurar. Você recebeu um convite para a equipe de um agente. Recebi um convite? Quero aceitar. Ah, aceitar convite de Johnny Stone, não sei o que lá. Não, vou aceitar seu convite, mano. Convite aceito. Entrando em área segura. Fala aí, mano. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Dispositivo eletrônico detectado. Oxe. Como assim, mano? Eu me chamei pra um grupo. Entendi, não. Eu quero chamar eles, mano. Tem cartão de jogador, mano. Quero ver o cartão do cara. Ah. Brabo. Ponto de controle aliado detectado. Um agente se juntou ao seu grupo. Pai. Caiu direto? Que isso? É o dronezinho do cara. Pô, ele não vem pro grupo, mano. Dispositivo eletrônico portátil detectado.
Ai, ai. Tem uns caras pra cá. Mano, eu tenho que ir pra lá, velho. Se não puder vir, é pra lá que eu tenho que ir. Museu de História. Já ajudei vocês, agora eu vou com minha missão. Se quiser iniciar, vai tá aí. Fazer a minha, né? Um lugar subterrâneo aqui muito louco. Ai, cê é louco. Não, não, não. Pô. Agora deu ruim já. O cara tem lança chão. Detectado. O negócio que eu vim aqui, matei esse monte de gente, eu tenho que entrar só aqui. Ah não, é lá pra frente. Ah, como é que eu faço pra... Ponto de controle aliado por perto. Zezé de Camargo, nome do cara. Você tá me zoando.
Ó, chance, mano. Ai. Deu ruim pra caralho. Ô, louco, mano. Esse cara aqui. Ué, Zezé. Vai tô na cal aí, velho. Isso me quebra. Que sai, chamar o Zezé de novo, mano. O Zezé só tirando. Olha lá, mano. O Zezé de Camargo. Pode tirar ele. Bora, Zezé. Vamos jogar. Como que eu entro aqui, mano? Tem que passar aqui. Ah, tá de zoeira. Tá de zoeira que eu não consigo entrar aqui, mano. O drone é seu, Zé, que tá voando aí, cê é louco? Tem um negócio voando aqui em cima. Como que eu entro aqui, velho? Dá a volta, mano, será? Ah, você tá de brincadeira. Aliado nas proximidades.
É a tropa, né? Acho que deu ruim. Não consigo compartilhar. Nossa, que calor. Não deixa me pegar! Deus. Isso, irmão. Ainda acha a gente indefeso, palhaço? Os caras brincando aqui, mano. Ai. Ah, fala sério, irmão. Deu ruim. Cadê o Zé, mano? Tô nada, mano. Acho que eu tô fugindo, mano. Ele morreu, né? Ei, doguinho, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Não, vou te desapontar. Tirar daqui, você nunca mais vai machucar ninguém. Ninguém que mal, não, pai. Oi. Acabou. Acabou, né? Agente não está mais no seu grupo. Percebi. Dispositivo eletrônico detectado. Tem que dar uma volta. Porra! Fala aí, tropa, beleza? Tudo certo, mano. Acho que eu errei o caminho, velho. Só acho que eu errei a porta aqui. Vindo aqui. Consigo descer no metrô ainda. Oxi.
Você é louco, tio. Eu acho que... Sério? Tá gostosa a bala? Vai logo, vai logo, aqui tem azul. Tá gostosa a bala, parceiro? Largando o dedo nesse curso. Ah, tá de zoeira, mano. A Division é uma piada. Ele tá soltando esse carrinho pra me matar aí, velho, essa porra. Caralho, nunca chega, mano. Tem um negócio de perímetro aqui, deixa eu ver. Aí, tropa, já fideliza o like. Tamo junto, deixa o comentário. É nóis. Vou jogar uma granadinha ali, velho. Chegamos, cara. Necessária assistência médica imediata. Agente neutralizado. Agente caído. Mentira, mano. Aí, pai. Mentira, mano, que eu morri. Mano do céu. Tinha um kit também pra usar e não usei. Ai, você tá me zoando. Um kitão pra usar, não usei, mano. Já gastei uma granada ainda, tá aí um vacilo que eu dei. Porra! Dá pra ter um carro, velho, na moral, tá de sacanagem. Tomara que a próxima missão corra bem. Ah, cala a boca. Ninguém me ajudou.
pouco, eu tô sozinho aqui, mano. Ninguém me ajudou. Aposta. Ponto de controle aliado por perto. Nossa, mano, céu. Federal Triângulo. Caralho, que susto, mano. Um agente entrou para se fudeu. Mano, é muita gente, mano. Pega a visão. Tá de brincadeira, hein? A boca. Mais ninguém, não. Qual a chance, pai? Qual a chance de eu levar essa? Detectados. Os caras estão roubando aqui, mano. Ah, cê é louco. Vai roubar na mão. Tá vai roubar nada, irmão. Vai roubar nada. Já não tem nada, os malucos querem roubar. Já é um NPC bosta já. Tô sem vida, mano. Olha que bosta. Cai dentro, seus cuzão. Nossa, que tá. Ah. Sinais vitais críticos. É mesmo. Parece que eu voltei no início, mano. Sai de brincadeira. Que isso, mano? Os caras crescendo. Confusa.
Pistão. Ei, vai tomar na cabeça, irmão. Vai correr não. Correr não, pai. Vai fugir ninguém, tropa. Vai fugir ninguém. O pior que tá dando aí. O pior que tá dando aí que eu tenho. Um agente saiu do seu grupo. Uma maldita porta. Eu sinto vergonha de estar na sua presença. Vamos! Pode continuar! Vai! Vai! Morri, não vai! Isso! Morri. Certeza que eu vou morrer. Porra! Flanquearam a gente! Vou finalizar aquele agente. Vai, finaliza o cara. Eita! Ela não morreu não, mano. Sai fora que você não morreu. Morre! Ele tá morto! Ah, sai fora, mano. O cara é mó roubado, velho. Muito roubado, mano. Pelo amor de Deus. Eu tô com nenhum kit, todo enrolado. Tô sem kit nenhum, tô tomando. Vou morrer. Certo que eu vou morrer. Bom caramba. Ó. Vagando. Eu tô suado, mano. Quero. Mano, eu vou morrer, velho. Cadê os caras pra me ajudar, mano? Isso que é foda. Nossa, esse aqui é... É o forte dos caras, mano. Eu tô enrolado. Já era. Fugido, irmão, velho. Ah, é. Oxi. Vou executar aquele agente. Cala a boca. Ah, achei que ia ser pior passar por aqui. Foi tranquilo. O alvo são notas e transcrições de interrogatórios de prisioneiros realizados durante meses. A informação está guardada num laptop militar, mantido na área de retenção principal, lá embaixo. Lá embaixo. Ponto de controle, inimigo por perto. É mesmo, pai. Fala uma novidade. Fala uma novidade, pai. Fala uma novidade. E aí, galera, quem estiver me ouvindo aí, puder me ajudar aqui, que eu acho que eu tô um pouco enrolado, hein. Me
Já era. Agora eu morro. Um agente se juntou ao seu grupo. Ah, mano, mentira, velho. É o cara atrás de mim, mano. Agente fora de ação. Refugio com operativo ativo. Puta que pariu. Agente sem sinal. Ah, mano, ninguém ajuda, velho. Hospitais. Calma aí. E porra de. Ah, mano. Não, caceta. Morri. Ele é chato. Sinais vitais críticos. No alvo, ativo de novo. Esse morre. Agente neutralizado. Agente morto. Não dá, mano. Ai, ai, não dá. Esse aqui fora tem o ponto de controle inimigo identificado. Ah, mano, fala sério. Eu não consigo fazer a missão sozinho. Agora pegamos eles. Agente abatido. Agente caído. Vou tentar mais uma vez, acho que eu consigo passar. É louco, pai. Qual a chance? Eita, porra! Eu vou te matar!
Ô, louco. Ok, eu vi alto e claro. Esse puto já era. Recarregando aqui. Necessária assistência médica imediata. Não dá, mano. Agente fora de ação. Agente morto. Ah, velho, é foda, cheguei ponto até ponto de controle, inimigo por perto. Os herdeiros ocuparam o antigo depósito da JTF no Museu do Ar e Espaço. Eles transformaram numa espécie de fábrica de munições improvisadas. Temos que desativar o... Uma das guardas de perímetro se virou contra os herdeiros. Vai te ajudar a entrar. Ela vai te deixar passar pelo portão. Depois, de o arsenal. Jesus! Você não tem saída! Sinais vitais críticos. Agente abatido. Já era, mano. De novo. Agente sem sinais vitais. Thank you.
Consigo adicionar uma mira aqui, acho que eu não consigo não. Não tem nada pra te falar aqui. Um agente não está mais no seu grupo. Cara, não. Essa missão aqui por parte. Acorda cedo. Tá de zoeira, mano.
água potável próxima. Água. Como assim água, mano? Eita porra. Pelos herdeiros! Ah, onde eu tô? Ah, você tá me zoando. Trauma grave detectado. Fudeu. Agente fora de ação. Já era. Agente morto. Ai, ai.